Thank you.
quero agradecer muito a todos vocês que têm assistido esse vídeo até esse exato momento e para a valorização aqui do meu canal podendo publicar essas imagens inéditas com vocês, gostaria que vocês deixassem aquele like que é gratuito e compartilhem nas redes sociais com seus amigos e grupos de WhatsApp. Logo em breve publicarei com vocês um novo vídeo que é a continuação desse vídeo até a Praia do Sono, mostrando detalhes da trilha e muitas praias como Praia do Cairuçu, Ponta Negra, Antigos Antiguinhos, Praia do Sono e muito mais. Então fico aguardando a todos vocês no próximo vídeo, desejando a todos aquela força, muita paz, tudo de bom, sempre. Vamos se encontrar nos próximos vídeos, até mais.